Pessoal, boa noite. Estou muito tempo sem postar um vídeo devido às dificuldades com o trabalho aqui. Fabriquei algumas peças, terminei esses dias, encomendas. Já estou tendo algumas encomendas. Aí eu queria apresentá-la para vocês, tá ok? No meu canal. Primeiro é um cutelo feito de mola de caminhão. Um cutelo rústico, eu fiz ele bem rústico. Ele tem 15 centímetros de lâmina. 12 centímetros de cabo. Então é um cutelo com 10 centímetros de largura. Deu um acabamento muito bacana, um cabo muito bonito. Fiz espelhamento da área do corte. Ficou muito legal. Isso é para um amigo meu aqui que me encomendou um cutelo. Então eu fiz para ele. Esse é meu primeiro. Minha primeira construção depois de muitos dias. Que eu, minha lixadeira pifou, tinha um monte de contratempo. Então, eu primeiramente é esse cutelinho lindo que vai para um amigo. Segundo, não tão rústico quanto aquilo, mais bacana, eu tive a encomenda de um facão. Uma lâmina excelente, bacana, feita na mola de fit uno. É um facão com 20 polegadas de lâmina e cabo num total de 20 polegadas. A lâmina tem 40 centímetros, é um facão grande, o mosqueado mais longo no dorso, o mosqueado mais longo para ficar mais bonito, falso fio na ponta. Foi encomenda de um rapaz aqui da cidade vizinha que me pediu o cabo no jacarandá, muito bonito. Foi um facão que pegou um fio muito bacana, ele é de mola de fit uno. Então deu um trabalho assim magnífico. O cliente já viu o vídeo, fiz o vídeo do facão pronto para ele, já aprovou também com a área do fio do corte espelhada. Deu um trabalho maravilhoso. Ficou um facão pesado, um facão bruto, facão mateiro mesmo. Ok? Essa é a segunda peça. Depois dessa peça, eu ainda fiz uma faca de um disco de arado. Na verdade, é o disco guia da grade, é um disco liso que guia as outras lâminas. O dorso mosqueado, um acabamento em latão, uma guardazinha em latão, uma faquinha maravilhosa, ela tem 25 centímetros de lâmina, 4 centímetros de largura, com despontamento para frente, também rústica, bem rústica, mantive o. Pátina, que é o desgaste natural, espelhei a área do corte, vocês podem ver o meu reflexo aí. Pegou um fio excelente, ficou uma ferramenta muito bonita. Também foi uma encomenda e já partiu. O cabo é do Gonçalo, é o Gonçalo, um cabo muito bonito, é o cabo de Gonçalo. Ok? Essa foi a minha terceira criação que eu terminei esses dias. Aos poucos eu lá vou dando forma e conteúdo. E também fiz uma encomenda já de algum tempo. Eu fiz uma encomenda com um amigo meu, no espelhado, bonito. É uma faca estilo boi. A guarda em alumínio, polido também. O cabo também jacarandá. É o jacarandá listado. Eu ganhei alguma peça e testei esse cabo. Deu um cabo bacana demais da conta. Eu estava desmanchando um telhado, o mosqueado também. Estava desmanchando um telhado e é um telhado mais antigo. Eu achei que todas as peças seriam de peroba rosa, mas na verdade, quando eu despontei uma pontinha lá, que eu peguei uma pontinha, eu coloquei ela e era justamente o jacarandá listado. Então, a ponta já é um telhado muito antigo, deu esse cabo bonito. Eu consegui mais uma ponta que sobrou lá, o proprietário me cedeu. E deu essa faca maravilhosa. É uma faca também com 25 centímetros de lâmina, 12, 13 centímetros de cabo, uma pegada muito boa, né? Mola de fit uno também, falso fio, ficou uma faca maravilhosa, uma faca muito bonita. Então tá aí, é mais um trabalho que eu consegui finalizar. E por último, eu tive uma encomenda de uma faca de churrasco e eu terminei ela ontem também. Então. Também
Tá aqui, ficou uma faca muito bonita, eu mantive alguns defeitos que a lâmina tem. Isso aqui é o aço 1070, é aquele disco de corte, marmoraria 1070 ou 1075, se não me engano. Fiz um polimento nela bacana. É uma faca também com 25 centímetros de lâmina, 5 centímetros de largura. Uma pequena guardazinha de latão na ponta, no cabo, no final do cabo, para poder dar um acabamento bacana. E já é, aqui já é um cabo de peroba rosa. Também madeira reciclada, que eu desmanchei de um telhado, sobrou uma pontinha, a gente faz o cabo. Então, deu esses equipamentos muito bonitos. Foram umas facas que realmente agradaram os clientes. Então, compartilhar com vocês mais essa conquista, que eu fazer essas facas. De robista, lá vou me saindo até melhor do que a encomenda. A gente começa como um hobby e acaba partindo para uma coisa maior, que é um hobby maravilhoso. Para nós que nos consideramos ainda hobbyistas, ver um trabalho desse cara pronto é muito bacana. Então, estou compartilhando com vocês aí, você que está assistindo aí, deixe o seu like, se inscreva no meu canal, é um canal novo, pouco mais de um ano, e tá aí as minhas criações. Ok? Se você não gostar também, paciência, que nós todos, ninguém é unânime. Só peço a vocês que ajudem o canal, porque o canal, quanto mais seguidores, melhor pra gente. Mas estamos aí, quero agradecer a todos, uma boa noite.